Todos, porque esse primeiro encontro das cinco faixas Piracicaba 2011, ele tem um objetivo muito claro, está sensibilizando a população, mobilizando a população, chamando atenção para a bicicleta, para o uso da bicicleta, não só como esporte ou como lazer, mas como meio de transporte, um meio de transporte limpo, né? Que é uma alternativa sustentável para Piracicaba e para qualquer outra cidade do planeta. Né? Piracicaba tem que começar a pensar em como quer conduzir essa questão daqui para frente. Então, a proposta do nosso encontro é essa. Na sequência, teremos Felipe Aragonês, bike repórter da ESPN e secretário-geral da CicloBR. Boa tarde a todos os presentes que a gente não conhece ainda, que se puder, já de longas datas, terminamos juntos. E o CicloBR, eu estou aqui representando o CicloBR, sou secretário-geral, eu sou bike repórter da Rádio Dourado do SPN, também o Renato Pausoni. O CicloBR veio aqui até Piracicaba para somar. Nosso sonho é que todo mundo use a bike como meio de transporte, mas a gente sabe que isso não é possível, porque tem em termos de grandes distâncias, tem grandes fatores, mas o ideal, a palavra-chave é respeito. A gente pedalou aqui em Piracicaba ontem, foi recebido os batedores e tal. Hoje, na segunda-feira, a gente andou aqui pela cidade, percebeu que não tem sinalização em Piracicaba. São duas sinalizações, que é a ciclovia, que a gente pedalou ali na orla do rio, até o restaurante. E hoje a gente encontrou uma placa de proibido bicicleta na Rua do Porto. Então essas são as únicas duas sinalizações que tem para quem anda bicicleta como meio de transporte. Então, esse é o tema nosso, que bicicleta é sim um veículo de transporte, deve ser respeitado, assim como aqueles que usam carro, aqueles que usam uma moto, que usam ônibus, que usam táxi. Então, a nossa palestra é sobre isso. O Código de Trânsito Brasileiro, a bicicleta entrou só em 98, chega assim, 13, 12, 10, 12 anos atrás, a bicicleta foi considerada um veículo de transporte. Cerca de 15 anos atrás, pegar uma bicicleta para pedalar na estrada, isso era barrado. Nem a polícia que estava rodoviária, pegava sua bike, botava no camburão, tinha que voltar de qualquer jeito. Então, isso já é um grande avanço. A gente tem direitos e tem deveres. Então, acho que o João Paulo pode falar um pouco melhor sobre como pedalar, como se comportar no trânsito. Então, a gente vai falar como que a bicicleta ela tem esse direito de ir lá na rua, porque tem aquelas coisas, você está pedalando, você vai, você não vai na calçada, vai para a calçada, não sei o quê. Então, tem que mostrar que ela, lugar de bicicleta é na rua. Uma grande polêmica que tem entre a gente, pessoal que pedala, que não conhece os termos do Código de Trânsito Brasileiro, é isso, é a ciclofaixa e a ciclovia. E até gerou um pouco de confusão, já que está acontecendo bastante em São Paulo, já está agora indo para Campinas, Ribeirão Preto, aquela ciclofaixa de lazer. A ciclofaixa de lazer, ela não é uma ciclofaixa do Código de Trânsito Brasileiro, é uma ciclofaixa voltada exclusivamente para o lazer, é de domingo, das 7 às 14, mas a ciclofaixa, que como está aqui no Código Brasileiro, brasileiro, ela é para sinalizar para a bicicleta, avisar para o motorista que ali passa a bicicleta. Então a ciclofaixa, a diferença da ciclovia é que ela não tem uma segregação, não tem uma separação. É apenas uma sinalização no solo, com algumas placas na calçada, nos postes, avisando que ali passa a bicicleta, compartilha a pista. Então, a ciclofaixa é um jeito mais barato, mais econômico, mais rápido de ser feito, porque você apenas pinta a rua como é o carro que está pintando ali devagar, cuidado, então a ciclofaixa é isso. Ciclovia. Ciclovia é segregada fisicamente do tráfego automóvel. Aqui é uma fossa radial leste lá de São Paulo, você pode ver que o ciclista está ali, aqui tem um trem, a ciclovia e os carros dos ônibus. Então o ciclista não tem contato direto com o carro, como tem que entrar sem carro naquela ciclovia que tem ali no básico do Rio, mas infelizmente na
teve uma enchente ali, a rio cresceu pra caramba aqui. Tá com bastante terra ali, tá precisando de uma vassourada ali. O pessoal precisa dar uma vassourada na ciclovia ali. Então eu vou passar rapidamente aqui a legislação, porque o professor e outro aqui vai dar um foco mais na legislação. Eu vou falar algumas coisas que aquela polêmica que eu falei, artigo 58. Nas vias urbanas, nas rurais, de pista dupla, a situação de bicicleta deverá ocorrer no mundo não houver ciclovia, ciclofaixa, acostamento, quando for possível, talvez, do bote da pista. Ou seja, tem que andar na rua, ou na direita, ou na esquerda, onde for mais seguro para o ciclista. Ele tem que andar na rua, como está aqui, três ciclistas na rua, sem nenhuma sinalização, não tem ciclofaixa, não tem ciclovia. Ele está lá e o carro atrás, teoricamente, esperando e passando ao lado com segurança. Artigo 201, esse é um artigo muito importante, muito polêmico lá em São Paulo, porque o motorista tem que deixar 1,50 m ao ultrapassar uma bicicleta, um ciclista. E pelo que eu tenho conhecimento dentro da CT, que é o órgão de companhia de engenharia de tráfego de São Paulo, até hoje nunca teve uma multa de quem passou a menos de 1,50 m, e isso a gente passa de cerca de no mínimo 10 vezes por dia uma pessoa passando a 20 cm da gente. Então, infelizmente, isso é uma fração média que gera multa, mas pelo não talão na CT não tem esse artigo 201. Então, quando vocês viram algum ciclista, por favor, passem no mínimo 1,50 m. Artigo 170, se a gente for ameaçando o pedestre, atravessando a via pública, o ciclista, é infração gravíssima. Então você pode ver, você tem lá essa foto é muito bonita, porque a mãe com a filha e o ônibus atrás, esperando, teoricamente. Mas se ele fizer, não acontece muito. A gente até sentiu hoje, ontem, o Márcio, ele veio pedalando também, o Márcio e o Daniel que ali atrás, eles vieram de uma vez só de comigo, não vieram com a gente, foram de um dia em São Paulo no pedal, só e chegando aqui já teve pronto, o cara já sai daqui, aqui não é seu lugar, não é aqui. Então tem que esperar, tem que tomar cuidado, porque é aquela coisa que a gente sempre fala: o maior protege o menor. Isso é uma coisa da vida. Então o cadeirante, o pedestre, o ciclista, a moto, o carro, o caminhão, o ônibus, a ordem sempre vai ser essa. Então tem que respeitar o ciclista, sim. Próximo. Artigo 93, essa foto sensacional de novo Globo. Nosso amigo aí na ciclovia ali, o cadeirante olhando, assustado. Então, muita gente sabe, né, que na ciclovia não é para passar carro, não é para passar moto, infelizmente às vezes acontece isso. Então, por favor, não passem nas calçadas, nas passarelas, nas ciclovias. É proibido por lei, uma infração gravíssima e a multa é de 3 vezes. Então, você pode ver como é grave mesmo. Então, agora, para falar de coisa boa, a gente já falou de legislação, é bons exemplos de como pode ser viável fazer uma cidade pedalante. O Nuno aqui, o professor Nuno, mostrou da história de Piracicaba, e é sim possível. Cidade muito bonita, eu conheci ontem a Célia, que é minha amiga, que sempre falou: vem para Piracicaba, vem para Piracicaba, muito bonita, assim, viu? Piracicaba é maravilhoso. E tem ali a rua do Porto, ali, tem uma estrutura fantástica, caldo de cana, restaurantes, é um lugar muito interessante turístico. Tem um grande querido 15 de Piracicaba, com seu grande grito de guerra lá, que é muito bonito também. Então, você pode ver que é muito possível colocar assim uma ciclovia, uma ciclofaixa na cidade de Piracicaba. E é uma cidade muito gostosa de pedalar. Tem alguns morrinhos, mas esses morrinhos a gente consegue passar com tranquilidade. Qualquer pessoa que sabe andar de bicicleta, consegue andar de bicicleta. E hoje em dia, com um bike de 20 a 30 marchas, você consegue subir qualquer morro. Então, aqui Sorocaba, que é perto daqui, já contou com 60 km de ciclovias. O prefeito Vitor Lima falou que tomou atitude, médico. Eu vou colocar, e está aí, ó, 60 km de ciclovia, e até 2012 já tem um planejamento de ter 40 km a mais. Então, até quase passando, não só perto do Rio de Janeiro, o Rio de Janeiro tem aquela malha, também com grande distância também da praia, lá facilita muito. Ubatuba. Em 2007, o prefeito lá de Ubatuba implantou ciclovias e ciclofaixas nas principais avenidas e órgãos da cidade. Eu vou sempre para Ubatuba e eu sei ele como é que mudou. Foi até uma luta muito grande, porque a ciclofaixa, na principal avenida do Tomás Galhardo, ela fica no lado esquerdo, e é mão de mão dupla. E do lado esquerdo tem a maioria dos comerciantes. Então os comerciantes: meu Deus, vou perder minha vaga, meus clientes não vão me mais de carro, não sei o quê. E o atua a maioria das bicicletas, só que tem essa visão de que as pessoas vão ter onde parar o carro. Depois eu vou até mostrar o Penhalosa, que está no vídeo do Gato Malhado lá. E não está escrito isso, que o governo, a prefeitura, tem que dar um lugar para parar o carro. O carro é bem privado, então o governo tem que chegar e falar: ó, eu vou te dar uma vaga para você. Se você comprou uma roupa, você guarda no seu guarda-roupa. O carro é a mesma coisa. Então, a questão é essa. Então, depois que botou essa sinalização de ciclovias, ciclofaixas, 88% diminuiu os acidentes envolvendo bicicleta em Ubatuba, que é muita gente. Agora, um exemplo aqui na América do Sul, que é Bogotá, Colômbia, que sempre fala: poxa, vai botar bicicleta, pedalar, ciclovia, você gasta dinheiro. Só na Europa que pode, que a Europa tem dinheiro. Bogotá, Colômbia, que é
até mais pobre que o Brasil, São Paulo, e botou 350 quilômetros de ciclovia, ciclofaixa e calçadas largas. Você anda em Bogotá, são calçadas imensas. Eu tive a oportunidade de conhecer o ex-prefeito de Bogotá, o Henrique Penhaloza, que junto com o irmão dele e outro, a gestão anterior, fez essa revolução na cidade, valorizou a cidade. Você, ele mostrou, eu vi uma palestra dele, ele fazia o seguinte, numa rua que era só de terra, ele primeiro fazia a calçada. Primeiro fazia a calçada, asfaltava a calçada, sinalizava a calçada e os carros na terra. Depois ele asfaltava a rua. Então, para valorizar a pessoa mais humilde, aquele trabalhador que pega 3, 4 anos para chegar no seu trabalho, depois tem que pegar tudo de volta para chegar na sua casa, então ele valorizou. E a questão é que isso, no começo ele era massacrado. Você é louco, a gente vai morrer gente na rua, você está pensando nos pobres, que não sei o quê, bicicleta é para pobre. E ele teve que, ele até contou para a gente que os filhos dele tiveram que ficar lá no Canadá durante um tempo, porque estava muito perigoso a questão de até ameaça, de crise política. No final, ele foi um dos prefeitos mais com votação, com a aprovação popular de Bogotá, e ele falou isso para a Renata Falzoni, está até no vídeo lá que a Emily botou no Gato Malhado: se os prefeitos fazem vias para carros, ninguém os agradece e são esquecidos rapidamente. Porém, quem pensa no espaço dos pedestres tem um resultado político muito positivo, porque a pessoa se sente valorizada. Ele me disse que reduziu o índice de criminalidade em Bogotá, porque a pessoa se sentiu valorizada, não estão mais procurando violência e tal, então se sentiu muito valorizado. Vamos lá. Isso aqui é um exemplo que eu falei do 1,5 metro. Isso aqui é um ônibus de Nova Zelândia, uma propaganda que está atrás do ônibus, que compartilha a pista. Você está vendo ali, ó, 1,5 metro de distância, o carro está ultrapassando o ciclista, com segurança, ele segue a vida dele, o ciclista continua dentro de segurança, chega no seu destino. Então isso mostra que, usando também a questão do transporte público, transporte coletivo, jogando na mente das pessoas que a bicicleta sim é um veículo para ser respeitada e deve ter local de pedalar com segurança. Europa, aqui exemplos do Daniel, e já teve outro artigo lá, tipo, fez as fotos. Como é que é, como também o Nuno mostrou de Portugal, como que é a sinalização lá na Alemanha. Aqui na Alemanha você pode ver que a ciclofaixa, ali está só para ver como é que é simples, é uma sinalização. Que ali vai passar a bicicleta, não tem nada segregado, não tem olho de gás, não tem nada. Ele vai pedalar naquele ponto aqui, vai ser o caminho dele. Aqui é uma coisa aqui para atravessar. Ele pinta de vermelho para o motorista saber que ali é um ponto de travessia. E isso mostra que e as pessoas respeitam, porque tem educação. Isso é uma coisa também no Brasil falta muito, a questão da educação, educação do trânsito, educação de outras coisas. Então, se você focar nesse lance de sinalização, compartilhando a pista, isso vai acontecer com muita facilidade. Aqui um bicicletário na Holanda, que é um bicicletário, você pode ter a estação de trem, você chega lá, coloca, vai atrapalhar, depois pega de volta. Que é muito importante aqui no terminal rodoviário, final. Alô, viu? No terminal rodoviário aqui de Cava tem um paraciclo, cabe 4 bicicletas. Então, não cabe 4 bicicletas numa cidade como Piracicaba, não vai ter, não ter suporte. O ideal é em terminais de ônibus, em terminais rodoviários, botar um paraciclo, um bicicletário, coberto, com gente cuidando lá. Agora em São Paulo, cai na bonita aí. Lá em São Paulo, na CPTM, agora está colocando bastante bicicletário nas estações de trem, do metrô, aluguel de bicicleta, empréstimo de bicicleta. Porque, como o Bruno falou, é entre modalidade. A pessoa vai de bike até a estação de trem mais próxima, para a sua bicicleta, pega o trem, vai trabalhar, depois vai ficar de volta tranquilamente, economizando na passagem, no final do mês. Isso gera muitas coisas positivas. A Dinamarca também é um exemplo. A Dinamarca é referência, né, no mundo de sinalização cicloviária. Uma ciclofaixa muito simples, sinalização de semáforo. Também tem, o ciclista tem também os deveres, ele tem que sinalizar, ele tem que sinalizar o que ele vai fazer, ele não pode chegar e falar, eu sou ciclista, eu tenho direito de fazer tudo, virar sem avisar nada, ele tem que esperar a pessoa passar. Tem um pedestre, o ciclista tem que esperar o pedestre atravessar, e o pedestre é menor que o ciclista.